Bom dia, Jardim 1. Dando sequência no nosso livro de Sociedade e Natureza, nós vamos falar de uma data comemorativa que já passou, né? Mas a gente não trabalhou na época no livro porque muitos coleguinhas estavam com os livros na escola. Agora todo mundo já está com o seu livro, né? A gente vai dar continuidade. Aqui o que você vai falar? Aqui tem uma musiquinha que a mamãe pode ler para você. Batatinha quando nasce se esparrama pelo chão. Mamãezinha quando dorme põe a mão no coração, tá bom? O que nós vamos fazer aqui? Nós vamos pintar com tinta vermelha. E se você não tiver tinta vermelha, você pode colorir com a canetinha ou com giz de cera ou com lápis de cor, ou pode colar o quê? Papel vermelho, que isso aqui vai representar quem? O coração da sua mamãe, tudo bem? E aqui na página 51 nós vamos falar sobre os meios de transporte. Temos meios de transporte terrestres que andam aonde? Andam na terra. Quem são esses? Ônibus, carro, moto, que mais? Deixa eu ver... táxi, Uber, todos eles são meios de transporte terrestre que eles andam aonde? Na terra. Os aquáticos, eles andam aonde? Na água. Quem é que anda na água? Nós temos jet ski, nós temos navio, nós temos barco. Todos eles andam aonde? Na água, não é? E temos os aéreos. Quem são os aéreos? Aqueles que andam aonde? No ar. Quem é que anda no ar? Nós temos o avião e nós temos quem? O helicóptero, né? E o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos representar por meio de desenho o que? Aqui você vai desenhar a melhor maneira de que você faz para se locomover. Porque quando a gente vai para lugares distantes, a gente não pode ir andando, né? A gente utiliza algum meio de quê? De transporte. Então você vai desenhar aqui o meio de transporte que você usa para se locomover longe da sua casa. Pode ser moto, pode ser carro, táxi, ônibus, van. Isso aqui que você que vai entrar em acordo com o papai e com a mamãe desenhar. Tudo bem? Bem, aqui na página 52 nós temos meios de transporte, isso que levam pessoas e mercadorias de um lugar para o outro. Nós temos vários aqui. Nós vamos pintar o que? Dessa cor aqui, um verde claro, os meios de transporte que são mais rápidos. Qual desses aqui você acha que é mais rápido? Hein? Quem é mais rápido? Você vai ver o avião, não é? Nós vamos circular quem? Circular quem é o mais lento? É a bike, né? Bike, bicicleta, eu não sei como é que você chama. Bike é o nome em inglês. Bicicleta, você vai circular aquele veículo mais lento. Aí você vai marcar com X os meios de transporte que você já utilizou. Se você usou todos eles, você pode marcar o X mesmo se já estiver pintado? Sim, você pode, porque é o meio de transporte que você já utilizou. Tudo bem? Aqui na página 53 nós temos uma legenda. Nós vamos observar o que é a cena. E você vai desenhar onde cada meio de transporte deve estar. O avião ele pode estar aqui? Não, o avião tem que estar onde? No ar. Eu posso colocar um navio aqui? Não, porque o navio ele tem que ficar aonde? Na água. Eu posso colocar um carro aqui na água? Também não, porque senão a gente vai perder o carro, não é? Então nós vamos desenhar cada meio de transporte no seu lugar correspondente, na página 53. Na página 54, nós vamos fazer o quê? Nós vamos pintar os meios de transportes aéreos. Olha, esqueci de falar para vocês que o que é isso aqui? É um balão. As pessoas pouco utilizam,
porque o balão ele é mais para atração turística, para passear. Só em alguns lugares que é permitido utilizar o que? Balão. Ele fica no ar. Então nós vamos pintar quem? Os meios de transportes aéreos. Nós vamos circular os terrestres. Os terrestres eles andam aonde? Os terrestres eles andam na terra. Aqui nós temos um trem não, isso aqui é um metrô, perdão. Nós temos um metrô, nós temos um ônibus, nós temos um carro. São o que? São meios de transportes terrestres. E nós vamos fazer uma linha no meio de transporte aquático. Quem é o aquático? É o que anda aonde? O meio de transporte aquático anda na água. Quem é que está andando na água aqui? É o navio. Então, hoje essa é a nossa última atividade do dia, tudo bem? Beijos e bom dia!